estamos aqui para jogar mais um competitivo do Prata ao Global. No último episódio a gente pegou Ouro 1, a gente era Prata. Vamos ver se esse episódio a gente consegue evoluir um pouco mais também. Toar. É, cabecinha. Espero que não seja boludo, pelo amor de Deus. Eu acho que esse roxo é boludo. Vamos jogar a sério porque a gente quer upar. A gente não tá de brincadeira aqui. Smokear. Tem tudo aí, mano. Peguei, né? Aqui eu joguei só na inteligência, né, galera? Recuei porque eu vi que os caras estavam fazendo um forçado. Sabia que ele era boludo, rapaziada. Ah, tomei escaltada, pai. Que isso? Entrando A, dois palácios. As partidas vão ser... Cada vez vão dificultar mais o nível de gameplay, por conta que... Caverna tem. Que isso, mano. Nice win. Tem info? Buena, bonito. Aí, rapaziada, fizemos uma diferença, né? Jogamos um pouco mais avançado, buscamos a kill mais tranquilamente. E assim foi o resultado, rapaziada. A gente tem que ser assim, a gente tem que ser pra frente, a gente tem que querer ganhar. Porque senão a gente fica com muito medo e acaba que não funciona do jeito que a gente quer, tá ligado, guys? Então, sem medo aí, rapaziadinha. Quem não tem medo, digita aí sem medo no chat aí, velho. Scout caverna, cheatado. Aí ele sabe demais, mano. É tão ruim que não sabe nem legitar, velho. Não sabe nem legitar. A gente tá pegando exemplo clássico do nosso nick aqui, mano. Legite perdão. Tomando um saco. É, galera, não é segredo que o K-Drop é um dos melhores sites pra abrir caixa. Aí agora ele tá dando caixas totalmente de graça só pra você utilizar o promo code DNXCSGO. Quando você utiliza o promo code DNXCSGO, galera, você automaticamente ganha 10% de bônus. E além disso, se você ganhar 10% de bônus, você pode ganhar várias caixas totalmente de graça. Quando você for depositar, você também tem 10% de bônus no seu depósito. Você pode depositar até via skins, Pix, entre outros métodos de depósito. O K-Drop é um site comprovadamente justo, mas jogue com responsabilidade. Com 10% de depósito, você ainda não só ganha os depósitos, como você ganha dinheiro, uma moeda do site, que você tem caixas exclusivas para abrir também totalmente de graça. Então não perde tempo e vem abrir caixas aqui no K-Drop. Baixa aí. Boa. Aí o cheatado. Ele achou que eu ia avançar nele. Boa. Olha lá o cara, só. Bem ruim, viu? Perde cheatando, mano. Caraca, mano, sabe? Eu escutei coisa muito. Tá, skin. O cara também tá usando teco, mano. Ah, mano, ajuda.
C4 é a nossa meia aqui, velho. Esse cara tá chitado. Ai, ai. Meu Deus do céu. O cara tá dando a vida, rapaziada. O wall ali dele ali tá na cara. Areia. Não, mano. Isso que não dá. Mentira, velho. No jungle, mano, jungle. Pega a KI, pega a KI. Olha que horroroso. Caraca, mano, agora eu senti até eu ser virando hacker, mano. E liga. Jungle, jungle. Dois lá, velho. Travado. Isso. Ele é muito bom. Ai, cara, não, viado. CT. Tem um rato, cara. Tem um rato. Esse aí que tava rato. Esse tava CT, mano. Foi, matou. Um do lado. Do outro. Tem esse C4, vai bem, rapaziada. Pra que você vai tratar com hack, velho? Aí, ó. Pelo amor de Deus, velho. Mano, só planta C4, velho. Se esse cara tem que rodar alguma coisa, ele vai rodar agora. Boa! Famoso! Horroroso. Perdeu cheatado, mano. Perdeu cheatado. Vamos. Tá, não upamos de patente, velho. Muito ruim, tá, rapaziada? Meu Deus do céu, galera. O cara
simplesmente cheatou e perdeu, velho. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Até a próxima e fui.